Boa noite, pessoal. Tô aqui. Tá caindo a teira aqui. Eu tô aqui, gente, pra mostrar pra vocês. Tô dando risada. O rato tá derrubando a teira. Pra mostrar pra vocês aqui um rádio dos anos 70. Coisa linda, né? Aqui está um tesouro aqui, ó. Nos anos 70. Quero dizer para vocês que eu conheci uma senhora, ela era bem velhinha já na época, bem de idade, e a gente gostava de estar na casa dela, e ela tinha um rádio desse aqui, ela chegava à noitinha, ela ligava, para a gente ouvir aqui esse programa, que na época a gente gostava, né? E ali eu ouvia aqui esse programa. E aí tinha até uns programas que anunciavam ali uns cursos, né? No Instituto Universal Brasileiro, e eu fui pegando aquilo, né, e ouvindo aquilo, e falei, olha, eu tô querendo fazer um curso desse. Aí eu vi o senhor lá, que chamava seu Edgar de Souza, ouvi o senhor Edgar de Souza anunciando esse curso no Instituto Universal Brasileiro, aonde na época muitas pessoas fizeram, por correspondência. Receber diploma, né? Aí eu falei, vou entrar nessa também. Mas a situação financeira minha era muito ruim, muito difícil, porque naquela época eu ganhava muito pouco dinheiro, mas mesmo assim consegui ganhar um pouquinho e pagar, 40 e uns quebrados, que pagava por mês do curso. Aí eu me inscrevi, fiz uma matrícula e entrei nessa. Aí começaram a mandar para mim os livros, né? E eu fui fazendo o curso. Fui fazendo. Aí chegou uma certa época que apertou muito. Eu era garoto, né? Naquele tempo o dinheiro era muito difícil. Muito difícil dinheiro. Aí eu parei de estudar. Mas por pouco. Eu não pegava o diploma. Se eu continuasse, eu teria pegado. Mas tá bom. Porque eu consegui aprender alguma coisa, né? Através de estudar fazia o curso, eu fiz rádio, televisão e transistor, que eu fiz, aprendi um pouquinho, mas tá bom. E aí depois com o tempo, em 79 eu aprendi a profissão de pedreiro, e aí eu fui trabalhando de pedreiro e carpinteiro, até meus 65 anos, quando me aposentei, ainda trabalho de pedreiro e carpinteiro. Só que agora não tenho necessidade de ficar muito avançado como antes. Mas antes eu trabalhava de segunda a segunda. Sábado, domingo. Sábado, domingo eu pegava bico. É? De segunda a sexta eu fazia minhas empreitas. Tocava minhas empreitas. Tinha um servente que trabalhava comigo, né? E quando era sábado, domingo eu pegava um biquinho para fazer. Foi onde eu consegui levantar um dinheirinho para comprar a minha chácara, senão eu não conseguia comprar. Se eu não fizesse assim, não conseguia comprar a chácara e construir a casinha para a gente morar, onde a gente tem hoje, graças a Deus, né, um telhado em cima da cabeça da gente, né? Então eu quero dizer para vocês que a gente tem que esforçar, tá? Esse rádio aqui me traz recordação. Olhar nesse modelo aqui desse rádio, eu recordo, né? E aqueles programas lá, que aqueles programas sertanejos que na época a gente via, né? Tinha lá. E a gente via aquilo. E Deus teve misericórdia da gente. Atravessou tudo isso, né? Até que chegou um momento em que a gente se rendeu aos pés do Senhor, aceitando Jesus como o único e suficiente salvador da alma. Agora, né? Não precisamos preocupar. Porque Deus cuida da gente desde o ventre da mãe da gente. Naquele tempo, eu era garoto, o Senhor cuidou de mim. O senhor conservou a minha vida. Né? Quantas vezes o Senhor me livrou da morte? Me livrou da morte, me livrou de que eu tirasse a vida de alguém. Me livrou. Isso é uma maravilha. Hoje eu estou com 67 anos. Mas trabalho a mesma coisa. Ultimamente eu não estou trabalhando tanto, porque eu caí no tombo, machuquei o joelho direito aqui.
E está dando trabalho para sarar. Mas eu sei que o Senhor já colocou a mão dele. Em breve eu estarei bom. E voltar novamente ao ritmo, né? Porque eu estou um pouco meio fora de ritmo agora. Não está dando para trabalhar direito, né? Então a gente fica meio assim. Devagar e é ruim, né? Mas tudo tem seu tempo, né? Se eu tive que passar isso, lá em cima sabe tudo, né? Por quê? Que eu estou passando, que eu passei, estou passando. Mas com a graça de Deus, a gente é mais do que vencedor. Mais do que vencedor por aquele que nos amou e se entregou a si mesmo, lá na cruz do Calvário, para perdoar nossos pecados, salvar nossas almas e fazer a obra nos nossos corações. Que Deus abençoe você que está ouvindo e vendo esse vídeo nessa noite. Fique com o Senhor Jesus no teu coração e o Senhor Jesus vai te dar entendimento e você vai compreender a palavra de Deus. Amém. Aqui está a arte. Coisa linda, né? Coisa maravilhosa. Glória a Deus. Graças a Deus. Glória a Jesus.